Salve, salve, galera! Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael Lohan e no vídeo de hoje eu quero te mostrar como tu vai fazer pra tu combater... Combater não, Rafael. Tu vai tratar a quebra capilar, porque foi isso que aconteceu comigo. Sim, recentemente meu cabelo quebrou, gente. Tem um cabelo crespo, tipo 4A, e meu cabelo simplesmente quebrou. Porque também, né, Rafael, tu parou de cuidar do teu cabelo, tu ficou pegando muito sol, passou muito dia sem lavar, ficou secando com secador quente todo o tempo, não hidratava da forma correta e meu cabelo quebrou. Então se você tá passando por um momento difícil, um momento delicado com seu cabelo, você sofre com quebra capilar, se você também não tá sofrendo, é bom você assistir esse vídeo até o final pra você aprender como você vai fazer se caso isso acontecer com você e se tá acontecendo pra você fazer já. Inclusive hoje, mano, tá muito bonito, já tô vendo os resultados com a rotina, tratamento que eu vou te passar hoje. E agora estou tratando toda essa maratona aqui, postando vídeo no canal. Esse é o segundo vídeo da maratona. Se você não viu a primeira, onde eu relato tudo que aconteceu com o meu cabelo, clica aqui no link da descrição que você vai conferir tudo. Mas é isso, galera, vamos pro vídeo. Mas antes, deixa o dedo no gostei, se inscreve aqui no canal pra você se juntar à família Acho Cacheada e me manda uma mensagem lá no Instagram, manda foto do teu cabelo pra mim, mandar umas dicas pra tu pessoalmente lá. Então, gente, desde quando eu descobri que meu cabelo quebrou, eu vim aqui, fiz um vídeo pra vocês, eu decidi fazer o quê? Como meu cabelo estava quebrando, tinha tempo, ixi Maria, tinha muitos meses que eu não fazia o meditação no meu cabelo. Então o primeiro passo que eu pude fazer foi o quê? Fui no supermercado e aí comprei alguns óleos, veja aí como é que foi. Galera, cheguei aqui agora na farmácia pra poder comprar esses óleos, né, pra fazer o meditação. Aí eu fui sempre conversando com minha esposa, gente, porque o óleo bom mesmo é aquele 100% natural. Então foi isso que eu procurei. Aí beleza, né? Cheguei muito feliz porque eu tinha encontrado os óleos que eu tava precisando, óleos diferentes, porque eu só usava óleo de coco. E já vai um adendo pra vocês, ó, não pode ficar muito preso em um óleo só. Tem vários óleos com propostas diferentes. Então eu decidi optar por outros óleos. O óleo de cenoura, minha esposa falou que é muito bom, então eu comprei, e esse outro também. Aí chegando em casa, já fui fazer a aplicação já da umectação, porque, meu irmão, eu não queria passar nenhum momento mais com aquele meu cabelo. Meu cabelo quebrado, meu cabelo sem vida, meu cabelo tava opaco, sem brilho nenhum. Eu falei, não, isso não pode acontecer. E já fui aplicando meu cabelo como vocês estão vendo agora. Então, galera, já começo aí com o óleo de cenoura, que é responsável por manter os fios fortes e saudáveis, ainda auxiliando no crescimento. O óleo de abacate, ele tem um poder de formar uma camada protetora ao redor dos fios, prevenindo as pontas duplas e o frizz. E também previne a perda de água e nutrientes do nosso cabelo. Então, já comecei separando o meu cabelo e aplicando o óleo em toda a mecha do meu cabelo. É muito importante que vocês venham aplicar esse óleo, que ele venha absorver realmente todo o cabelo. Espalha bem, não economiza, tá? Mas também não taca muito produto. O importante é que todas as mechas do seu cabelo estejam com óleo, para dar aquela umectação muito top, o seu cabelo conseguir repor aquele óleo, conseguir absorver. Então eu fui fazendo isso, fui separando, dando prioridade na parte da frente, dando mais uma atençãozinha a mais, porque é a parte que estava quebrado, né, gente? A parte que infelizmente quebrou. E aí eu fui espalhando por todo o meu cabelo. Minha esposa até me auxiliou me dando uma água, porque aqui no Pará, gente, tá muito calor, tá muito quente. Meu Deus do céu. Aí eu terminei de espalhar o produto em todo o meu cabelo. Aí você só prende e espera por um período de 5 horas ou 2 horas no mínimo. Depois de ter aplicado a umectação no meu cabelo, eu deixei 5 horas, galera. O mínimo é 3 horas. Eu falei, não, vou deixar 5 horas, porque eu queria realmente tratar meu cabelo, eu queria que absorvesse ao máximo. E sim, conseguiu absorver bastante. Até que nesse dia, eu não fiz tratamento no cabelo, né? Só lavei com shampoo e condicionador. Porque eu falei, não, já fiz uma umectação, tá tudo beleza. Aí fiz isso, né? Lavei com shampoo e condicionador. Aí eu não finalizei, gente. Por que eu não finalizei? Porque é o seguinte, ó. E nem desembaracei, tá? Não desembaracei meu cabelo também. Só lavei com shampoo e condicionador depois da umectação. Aí eu não finalizei, por quê? Eu pensei assim, caraca, mano. Sempre eu taco o produto no meu cabelo, sempre eu tô fazendo isso, vou deixar ele respirar um pouquinho, na minha mentalidade, né? Falei, não, vou deixar ele respirar. E deixei, gente, meu cabelo ficou leve, ficou com aquele volume, black power, né? Tipo, não ficou definido porque eu não ativei a definição do cabelo. E aí, beleza, passei 1, 2 dias assim com o meu cabelo. E aí, o próximo passo foi o quê? Descobri que eu tinha que comprar máscara de tratamento mais potente. Eu fui pro supermercado decidido que eu ia comprar uns produtos top. E eu não tava nem aí com o preço, mano. Se fosse caro, eu ia comprar, porque meu cabelo vale muito mais do que dinheiro. Porque meu cabelo é autoestima, vocês estão ligados. Aí beleza, né? Fui na Saga, no supermercado, então acompanha aí como é que foi. Galera, vim aqui no supermercado comprar uma máscara de tratamento potente, mais potente das que eu, das quais eu uso, né, amor? Bora lá ver se nós achamos de qual a gente vai comprar, né? Acompanha aí. Aqui, galera, a gente acabou de ver uns aqui, ó. E são muito falados entre vocês, né, na internet, que é esse aqui, o Morte Súbita. Máscara super hidratante. Será que eu levo ela, amor?
Acho que sim, eu vou gostar. Esse ela é consistente? Tira aí, é consistência? É. Cuidado pra não cair aí. Mas é. E, pai, qual é o preço dela? Olha aí, gente, ó. 57, 52. Tem essa preta e tem essa aqui também. Oh, o quê? Recupera e restaura. Recupera e restaura o fio danificado. Essa aqui é de reparação. Não, eu quero tratamento mesmo. Oxi, você quer um tratamento, não, meu amor? Não, tipo, tratamento normal. Tudo é tratamento. Tá, então a gente comprou esse daqui já, ó. Comprou não, já seguramos, né? Aí só que a gente quer escolher outro, né? Pra não comprar só um, né, gente? E aí, galera, saindo aqui do supermercado. E quero ver se vocês adivinham quanto foi que deu essas duas máscaras de tratamento. Quanto foi, amor? Eu amei. Ficar máscara. Eu já queria usar mesmo. Era, ó, R$108 as duas máscaras. Sim, galera, R$108 essas duas máscaras de tratamento da Lola. Sim, falei não. Esses produtos aqui tem que salvar meu cabelo, tem que ser top, porque eu nunca tinha testado esse aqui. Já ouvia muito falar desse aqui, o Morte Súbita. Pessoal testando, tinha influenciadores que eu conheço que estavam testando. Falei, não, vou testar. E foi hoje, tá? Que eu falei, não, vou lavar meu cabelo e fazer um tratamento top. Porque eu tô seguindo um cronograma capilar, que em breve eu vou compartilhar com vocês. Vai ficar para um próximo vídeo. Aí hoje eu lavei, fiz toda uma rotina capilar. Lavei meu cabelo, hidratei e condicionei. Acompanha aí agora como foi isso. Então, galera, para lavar meu cabelo, eu usei o shampoo da Clearman Dermasculations Anti-Queda. O Morte Súbita como hidratante, né? No caso, super hidratação. E o condicionador de colinha e curvaturas. Só que antes de eu lavar meu cabelo, eu vim com um pré-shampoo da Gold, da minha esposa. Minha esposa, ela usa bastante, mas também serve para meu cabelo. O pré-shampoo, ele é muito importante para os cabelos crespos e cacheados, gente. É indicado para fazer em todas as lavagens. E eu estou adquirindo esse hábito de toda vez que eu for lavar meu cabelo, eu começar com o pré-shampoo. Feito isso, já estou aí lavando meu cabelo e sempre faço movimentos circulares para ativar a circulação sanguínea no couro cabeludo. Venho agora com o shampoo Clean Derma Solutions Anti-Queda, que é um dermocosmético clinicamente comprovado que reduz a queda desde a raiz em um mês. Já vou aplicando ele aí no meu couro cabeludo e começando a fazer essa lavagem, fazer toda a higienização nesse cabelo, região das entradas, parte de trás. É muito importante que você lave o seu cabelo completamente, né? Não deixe nenhuma parte do couro cabeludo sem lavar. Prontinho, galera, acabei de lavar meu cabelo com shampoo. Agora vem o momento principal, que eu tô muito ansioso, hein, de testar esse produto da Morte Súbita. Produtos que foi, os dois, foi R$103, gente. Ó, meu cabelo, tô sentindo que ele tá bem leve, ó. Tô bem satisfeito com meu cabelo. Deu assim uma melhora, assim, muito gigantesca dos últimos 3 dias pra cá nele. Tô sentindo ele realmente bem tratado. Agora eu parei pra cuidar do meu cabelo também, né, gente? Porque eu tava sem cuidar e aconteceu o que aconteceu. Também eu não gosto de aplicar com o cabelo, tipo, molhado. Eu gosto dele estar úmido, ó. Deixa ele assim meio úmido. Agora eu venho com essa bonita aqui, ó. Bora lá ler um pouquinho sobre ela. Morte Súbita. Nossa máscara Morte Súbita é assim. Ou você ama ou não conhece. Acaba os dias de cabelos secos e detonados. Sem dó nem piedade. Máscara super hidratante. A gente não pode usar muito, sabe? Porque não tem necessidade, gente. Ó, ele é consistente, bem consistente, mas vamos pro que interessa. Bem consistente mesmo. Peguei essa quantidade, ó. Isso já tá estragando meu cabelo. Caraca, mano, ela é muito consistente, gente. Já sei que o tratamento vai ser potente, hein. Caraca. Pra quem tem um cabelo crespo mesmo, e cacheado, já tô. Olha esse aqui. Parada ali sobe mesmo. Então, galera, já fui espalhando essa máscara em todo o comprimento do meu cabelo e eu gostei demais dela porque ela absorve muito bem no cabelo. Ela é super consistente, que é algo bem positivo que eu sempre busco. Prontinho, galera. Já espalhei o produto por todo o meu cabelo. Agora eu vou pegar essa cintura térmica para potencializar mais ainda o tratamento. Se você não tivesse aqui, você pode usar uma sacola. Vai dar bom também. Deixa eu ver aqui a ação. Ó, gente, usei essa quantidade. Tá vendo? Pro meu cabelo. Acho que usei até um pouco mais. Mas é assim mesmo. Cadê o tempo de ação? Ó, deixe em pausa por 10 minutos sem chave e finalize como de costume. Então, vou esperar 10 minutos. Daqui a pouco eu volto. Depois de ter passado 10 minutos com a máscara e tratamento no meu cabelo, já venho aí retirando
esta máscara. Eu não vou molhar totalmente agora porque eu vou desembaraçar. Então eu gosto de estar com a máscara de tratamento ainda no cabelo. Dou uma pequena molhada ali, como vocês estão vendo. Agora vem a parte mais difícil, onde a gente tem que ter cuidado. Tem que começar pelas pontas para depois subir sentido raiz do cabelo, porque você não pode agredir tanto na hora de desembaraçar. Isso aí pode estar ocasionando o seu cabelo a cair muito mais. Você pode estar fazendo muito força, porque assim vai gerar tração e pode vir muitas pontas duplas. Então começam pelas pontas até na raiz do cabelo. Você vai ver como vai ser muito mais prático, mais rápido do que você começar a desembaraçar seu cabelo desde a raiz às pontas. Vai ser muito mais complicado. E olha aí, gente, o comprimento do meu cabelo. Deixa aqui nos comentários quantos meses de crescimento tem o seu cabelo hoje e qual a sua meta. Tá parecendo aqueles penteados de menina, sabe? E por fim, mais ou menos importante, para selar as cutículas do meu cabelo e fechar esse tratamento, vem com o condicionador da Colene Curvaturas, Nutrição e Ultra Definição. Esse condicionador, assim como a linha completa, é ótima e é uma das minhas queridinhas. Depois disso, eu fui fazer a finalização finalmente, porque tinha 3 dias que eu não finalizava meu cabelo, né? Da última lavagem, eu não finalizei. E aí falei, não, vou fazer uma finalização, só que vou fazer do modo antigo, como eu sempre fazia no início do meu canal no YouTube, onde eu misturava creme com óleo. Aí eu peguei esse daqui, ó, que é o meu preferido, gel creme de Colene Curvaturas, promete nutrição e ultra definição com protetor térmico. E aí, coloquei um pouquinho de óleo de cenoura misturado e fiz um dedo liso brabo, que é essa finalização que vocês estão vendo aqui. Se você não sabe fazer dedo liso, eu vou te dar uma dica, ó. Seguinte, clica aqui no link da descrição que também tem um tutorial completo, passo a passo, frente, lado, atrás, para você aprender hoje a fazer essa finalização. Então, para finalizar, eu usei a técnica Lock, líquido, óleo e creme, porque cabelo crespo e cacheado são ressecados, principalmente os cabelos crespos, então o óleo nunca é demais. E foi isso, galera, que eu fiz, estou fazendo, vou estar compartilhando mais e mais com vocês o que eu estou fazendo para reverter essa situação do meu cabelo. Então se inscreve no canal, é muito importante que vocês estejam inscritos para vocês poderem acompanhar e vir nessa saga juntamente comigo. Nos próximos vídeos vai ser tratamento diferente, vai ser novas dicas, vou compartilhar atualizações do meu cabelo. Tô muito feliz, minha autoestima tá renovada. Olha meu cabelo, gente. Faz tempo que eu não vi meu cabelo desse jeito, de verdade. E eu tô muito, mas muito feliz. É nóis, se você gostou desse vídeo, deixe seu like e tamo junto. Até a próxima. Falou!